Obrigado por nos visitar, mas não deixe de se inscrever no canal e ativar as notificações. O Renan Gurgel mandou salve, Crisiá, salve, Renan. Salve, Renanzinho. Marina, sou fã e amei de primeira. Marina, por suposto, teve muito alcance graças ao TikTok. Quão importante você acha que é o TikTok para novos artistas? E como vai ser o mercado para novos artistas lá? Dá uma dica para a galera nova no TikTok. Stream apenas o neném. Olha, eu acho que o TikTok hoje é uma das plataformas que mais reverte play, assim. Tipo, das pessoas escutarem lá e irem para as outras plataformas, sabe? Sim. Eu acho que o TikTok é a que mais reverte, assim. Eu nunca vi uma plataforma reverter tanto, uma rede social reverter tanto O quanto o TikTok TikTok. define o top 10 do Spotify hoje. Define. Totalmente. Se Do mundo. tem que Do viralizar no mundo. TikTok. Exatamente. Viralizando no TikTok vai tocar muito. Sim. Por suposto, eu tocava 50 mil vezes por dia e eu já achava tudo. Tipo, Caramba. 50 mil vezes por dia tá ótimo. Depois que viralizou no TikTok, ela começou a tocar 700 mil vezes por dia. Nossa, eu ia passar mal com esse número. Eu ia falar, quê? Não, e foi do dia pra noite. Um Minha dia ela música tá tocava tocando 700 mil vezes 50 por mil, dia. no outro dia ela tava tocando 700 mil. Eu tô mal. Não, teve um, não foi gradativo. Foi num dia era 50 mil, no outro dia 700 mil. Que louco isso. Não deu tempo nem de Reverteu muito rápido. acostumar. Que louco Não, isso. eu nem vi. Eu falei, gente. Chegou uma hora que eu acostumei com 700 mil, entendeu? Eu falei, ah, só 700 mil? Na moral, não passou de 1 milhão? Sabe? Porra, eu Um queria que milhão tocasse por 1 milhão por povo. dia, Eu entendeu? confiava mais em vocês. Mas eu ia falar, mano, como é que eu apareço agora e falo, então, esse trabalho aqui é meu, pessoal? Porque o áudio fica ali, né? Às vezes nem tem seu nome, né? Eu falo, nossa, eu vou Sim. ter que justificar. Falar, oi, sou eu Oi, que canto gente. isso E aqui, eu não eu que fiz nada disso. produzi isso Eu aqui. fiz uns videozinhos assim, mas nenhum. Eu falei, oi, gente, sou eu que fiz, por suposto e tal. Eu fui aparecendo É. gradativamente, E as assim. pessoas já foram associando, já. Eu já Falando, fora. é. Muita gente nem associa. Já teve lugar que eu cheguei que tava tocando, por suposto, e ninguém sabia quem eu era. Eu falei, eu que canto essa música, isso não me... No, nossa, Sabe? se eu, nossa, se acontecesse isso comigo, ia ser insuportável. Ia falar, gostou dessa música aí? Eu que fiz. Essa é minha. 700 mil Das plays antigas, por dia! tem mais de 6 anos, você está conhecendo ela agora, ela tem mais de 6 anos. Exato. Eu que compus, quer saber como foi? Mentira, eu não ia E o ficar povo dando fica chocado carteirada, depois não. que eu falo, o que é acesso? Mas muita gente ainda não associa realmente a música a mim, assim. Tem muita gente que conhece Por Suposto nem conhece o disco. É Acha que verdade. eu só tenho Por Suposto. Acho que esse é o seu trabalho. Esses são os seus próximos passos, na real, né? As pessoas É. associarem a sua Associarem, por música a suposto, a minha você. cara e lançar mais músicas também, né? Porque aí as pessoas vão ouvindo, vão entendendo, assim. Eu não tenho a intenção de ter o maior público do mundo, mas eu tenho a intenção de ter um público que me acompanha, Fiel. que é fiel ali, que tá sempre acompanhando o que eu tô fazendo, as fases, né, da Marina e tal. Perfeito, perfeito. E aí, o que você achou disso tudo? Deixa aí nos comentários, só não esqueça, não precisa xingar nem ofender ninguém. Deixa o seu joinha, não custa nada e nos ajuda demais. Convide seus amigos.